Campeonato Mineiro, pela terceira rodada do módulo 1, o Democrata empatou com o Atletic. A Pantera completou 5 jogos sem vencer a equipe de São João del Rei. Do lado de fora do estádio José Mamundiabas, festa da torcida democratense, com bandeiras para receber os jogadores. A disputa contra o Atletic abriu a terceira rodada do módulo 1 do Campeonato Mineiro. A Pantera entrou em campo com o uniforme tradicional, camisa listrada e calção preto. Um confronto cheio de detalhes, já que o time de São João del Rei nunca jogou no Mamundão em Governador Valadares. A saída de bola foi da equipe do Campo das Vertentes. No primeiro lance de perigo, uma cobrança de falta na cabeça de Rômulo, aos 6 minutos, colocou no fundo da rede do goleiro Glaicon e abriu o placar. Mesmo atrás do marcador, a Pantera reagiu e ofereceu perigo a Denivis do Atletic. O Democrata foi para cima e passou a pressionar o esquadrão de aço. No lance aos 12 minutos do primeiro tempo, o árbitro de vídeo foi chamado e o juiz Vinícius Gomes do Amaral expulsou o Thiaguinho do Democrata. O camisa 19 chutou o jogador Danilo num lance fora de bola. Perdendo por 1 a 0 e com um atleta a menos, o time apresentou um nervosismo repentino. O juiz distribuiu cartões amarelos. Foram 11 no total. O atacante Brandão levantou a torcida. Nael concluiu a jogada e chutou na rede pelo lado de fora. Foi de Nael a última chance da primeira etapa, mas que não valia mais nada. O bandeira marcou impedimento. Eu acho que a equipe ficou meio afobada, né? Os jogadores entraram um pouco na pilha do jogo, do juiz, e acabou sofrendo ali aquele gol, o jogador foi expulso e prejudicou bastante o time. E o Democrata, com muita luta, nós fizemos um time bom, não um jogo disputado, Betão. Vamos ver. Eu acho que a gente vai virar, se Deus quiser. O time mostra muita consistência, uma vez que, mesmo com um a menos, com todos esses tropeços, o time está segurando o placar, né? E temos uma expectativa aí de melhora, porque a gente fica satisfeito que o time está bem formado. A expulsão aos 12 minutos do jogador do Democrata, enquanto o time estava no ataque, gerou uma confusão tremenda dentro e fora de campo, porque o VAR entrou em cena e o jogador, Thiaguinho, teve que deixar o jogo. É difícil a gente falar por conta do VAR, né? Mas, assim, se foi para vermelho, tudo bem, a gente aceita, porque tá ali, tá mostrando ali. Agora, o que a gente pede é que o VAR tenha o mesmo critério para os dois lados, entendeu? A gente viu que o Nael foi encostado dentro da área no primeiro tempo e ele nem sequer foi chamado, nem sequer, né? Então, é complicado, a gente sabia que era complicado desde o começo. Então, a gente vai jogar contra tudo, contra todos, contra a arbitragem e vai ser nós por nós com a nossa torcida e a gente vai buscar os resultados. Para mim, foi uma arbitragem irresponsável na primeira etapa. Na segunda etapa, foi orientado pelos companheiros dele, apitou como deve ser, como tem que ser um cara que entra dentro de campo para aplicar a regra, né? Agora, eu tenho que exaltar uma coisa só disso tudo. 2/3 do jogo, com jogador a menos. Meus jogadores foram guerreiros, não desistiram em momento algum. Lutaram, brigaram diante de uma grande equipe que jogou futebol o tempo todo. Segundo tempo de jogo. E esse lançamento para Brandão, livre, o atacante não perdoou. Colocou no fundo da rede aos 2 minutos, o que levantou o astral da torcida democratense. Foi mexer com quem está quieto, a torcida pedia o vira-virou das arquibancadas. Não teve nem para quem acredita em superstição. Luan roubou a bola aos 48 minutos e ela escapou do pé e ficou para o goleiro Denivis. Fim de jogo e o empate do Democrata 1, Atletic também 1. O próximo confronto da Pantera vai ser fora de casa. O adversário, o Vila Nova, em Nova Lima, na quarta-feira, dia 8, às 8:30 da noite, no estádio Castor Cifuentes, o alçapão do Bonfim. É agradecer a Deus, agradecer a equipe e agradecer a torcida que nos empurrou
em nenhum momento vaiou, a gente correu demais, se empenhou demais e a gente quer que a vitória venha no próximo jogo. Vai ser um jogo muito duro, muito difícil, mas nós vamos ter que ir lá com inteligência, escolher a melhor tática para enfrentar eles. E se Deus quiser, com inteligência, jogando igual jogamos hoje, com esse espírito de equipe que tivemos hoje aí, tentar fazer um resultado que para nós continuarmos, né, nessa briga tão sonhada que é estar no quadrangular final. E o Democrata lidera o grupo dele, viu?